Está bem? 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 Está b
Era aqui, mas já vou jogar toda semana. Aí não tem nada, não tá com pessoas. Não, tá de acha que tá tá? Tá dormindo aqui na gente que vem. Agora já. Eu fiz assim. Hey, hey, I'm back.
Thank you.
Thank you.
Deixa eu contar pra cá.
Não, ó filho, não fui mais bem. Thank you.
Não,
Quer dizer, vai, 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 vai.